O vento estava soprando forte no mar. E o barquinho dos discípulos quase a perecer. De repente veio alguém andando por sobre as águas. Ninguém sabia o que iria acontecer. Com muito medo, eles disseram: é um fantasma. Gritaram muito até Jesus chegar e lhes dizer: sou eu, não temas. Neste momento, Pedro falou: se é mesmo o Senhor, chama a mim que eu vou até a ti. Jesus lhe disse: vem. Ele desceu do barco e começou a caminhar. A sua fé falhou e começou a